Fala galera, tudo bem? Aqui é o professor Davi Calisto. Hoje eu estou aqui juntamente com o pessoal da Tiger para apresentar para vocês a nova linha Classic. Então galera, esta boquilha aqui, ela está completando juntamente com a de sax soprano a linha Classic que já estava disponível para sax tenor. Então agora nós temos para sax tenor, sax alto e sax soprano. Lembrando que no caso da de sax alto, ela é diferente em relação à M6. Lembrando que a M6 ela tem uma câmara pequena, né, chamada Small Chamber, né, câmara pequena em inglês. E essa daqui ela tem a câmara arredondada, também conhecida como a garganta arredondada da boquilha. Tá bom? Essa boquilha aqui ela vai te proporcionar um som com mais robustez, mais encorpado, muito conhecido aquele som chamado aveludado por muitos, possibilitando um timbre bem presente, porém sem aquele brilho exacerbado, sem aquele brilho exagerado, tá? Ela é indicada para quem toca em orquestras como na CCB, né, orquestra na igreja, a congregação, Assembleia de Deus, para quem gosta de um timbre de jazz mais clássico, né, mais puxado para um som escuro, também para alunos iniciantes que já tem um tempinho aí, já tem uns 3, 4 a 6 meses que já está com a embocadura em formação e precisam de uma boquilha que possibilite mais sonoridade. Lembrando que ela é uma boquilha muito fácil de se tocar. A matéria-prima da construção dela é de excelente qualidade, tá bom? Esse material, ele no processo de acabamento, ele não leva nenhum tipo de verniz. Então ele tem esse brilho aqui, mas é devido à qualidade do material. Ele não tem nenhum verniz. E isso possibilita num produto de extrema qualidade. Então essa boquilha aqui é ideal para você que busca isso. Tá bom, galera? Então vocês vão acompanhar um pouquinho agora do som limpo dessa boquilha. Vocês viram no início do vídeo um som juntamente com o meu amigo tecladista William Silva, onde nós fizemos uma pequena gravação para demonstrar o timbre dessa boquilha com mixagem, né, com masterização. Agora vocês vão ouvir o som limpo dela. Então, esse foi o review desta maravilhosa boquilha. Aí você pode se perguntar, mas e a boquilha de sax tenor e a boquilha de sax soprano? Você vai fazer o seguinte, se você ainda não é inscrito, se inscreva aqui no canal da Tiger, comente, deixe seu like e aguarde, pois nós postaremos os vídeos tocando com sax tenor, com sax soprano e também com esta boquilha maravilhosa para sax alto. Então, até a próxima, um grande abraço, fique com Deus.